Aqui, irmão, ó. Vamos verificar a máquina, ó. Olha aqui, ó, como é que tá o rolamento. Travou dentro, ó. Ok? Travou o rolamento. Olha lá. Aqui a ventoinha, ó. Ó, ok? Então, a gente já troca a ventoinha, essa peça aqui e essa aqui da frente, ok? Já troca as três logo, porque tá estourado aqui. Aí aqui com certeza, né, já tá estourado também, né? E já troca os três, ó. Já troca logo o kit. O Cassiano sabe aí, tá? Mostra pra ele o vídeo, ele já sabe, comprou essas peças ultimamente, se eu não me engano, tá bom? Aqui a mangueira é bom também você trocar, porque ela já partiu aqui, né? Então, se a gente cortar e colocar pra dentro, vai ficar esticada. Então não vai dar, é melhor trocar logo ela também. Aí troca a mangueira, né? Troca a mangueira, essa peça aqui da frente, de trás, a ventoinha e essa outra onde fica o rolamento, ok?